Mas tá tudo... Cada HB20, gente. Mas tá tudo lá. Ai, que isso, velho? O cachorro tá latindo só. São 3. Não, tá meia. Ai. Ó, a porta. Tá muito bacana. Pollo. Vá. Tá. Abelha. O coração da gente. Então me diz onde é que estou aqui do bar, bebendo e chorando. Tu. Parece que ela gosta mesmo de me ver sofrer. Amado Batista. Cantor Daniel. É o carro fumaceiro. Olha só, muito bacana esse carro. Estamos aqui a bordo do Toyota Corolla versão GR Sport. Ai. Quando pegou essa monta de caraca, velho. Baixa a monta de caraca, velho. Pra onde foi? Lá? Tá muito bacana. Aqui, ó. Quer saber? Ei. Faltou o som do grupo. Tá sobre o telefone? Olá, fazer. Ai. Por favor. Ai. Ei. Tu. Ei. Hã? Quase. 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 Ué? Oi? Ai? E aí, galera? Olha só, o meu carro da polícia. Mano, tô aqui com um carro de Lego, pessoal. É um carro de Lego muito bacana. Tá bom? Tamanho de um carro de Lego. Tá.
Carro de Lego. Carro de Lego. Tá, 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 tá. Tá, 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 tá. Tá, tarará. Tá, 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 tá. Tá, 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 tá. Tá. Tá, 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 tá. Cecil. A tempestade vai passar. Padre Reinaldo Manzotti. Você está tão... Você está tranquilo. Você está tranquilo na escola. É do TikTok. Pode me falar, moça.